Olha lá onde já tá, prima. Não quieta, não. Zezinho, você tá fazendo o que aí, Zezinho? Ele agora passou pra aqui. Eu vou falar pra lá. Sabia? Viu? Sabia. Ah, prima, não dá pra entrar em depressão não, prima. Aí, ó. Não dá não, é a tentação de toda moda, prima.